Boa tarde, povo. Ganhei essa linda abóbora maravilhosa do quintal da minha amiga. Minha amiga também por nome, mesmo meu nome. Aí ela me deu de presente, né? Porque amanhã eu já estou aniversariando. Aí já ganhei hoje uma abóbora de presente, que maravilha, né? Pra fazer um picadinho, botar na carne, um ensopado, ai que lindo. Mas tá tão pesada. Tchau, meus amores. Beijinho. Estou aqui na minha casa, nas minhas plantinhas, porque o sol tá muito quente. Olha minhas plantinhas lindas. Linda, maravilhosa, minha rosa. Oh. Amo planta. Amo planta demais. Ave Maria. Meu sonho um dia é ter um jardim. É muitas plantas que eu tenho. Eu já virei uma rosa só de planta. Olhe para isso. Agora eu vou desfilar na passarela. Não sei muito bem desfilar, mas desfilo um pouquinho, né? Na minha casa, no meu terreiro, no meu lar. Só tá muito quente. Ah,